Eita, que essa é a hora do problema. Quem cria galinha? As galinhas tudo doida pra comer. Eu cheguei agora. Vou dar uma olhadinha aqui nas coisas, como é que estão, né? Tá tudo em dia. E aí, meus franguinhos, como é que estão aí? Cheguei ali, tá tudo tranquilo. Tudo de bom, graças a Deus. Aí, ó, tudo de beleza. Tudo tranquilo, graças a Deus. Deixei aberto aqui porque tava um calor miserável. Pense no calor. Tô aqui dentro do galinheiro. Olha se tem comida aqui. Poxa, baixou pra caramba. Deixei cheio isso aí, ó. Deixei cheio. Aí entrou outros aqui, né? E você aí, como é que tá? Papinho cheio. Esse mais ou menos. E a senhora? Mais ou menos. Tá bom. Tá bom. Deixa eu ver esses outros aqui, né? Ai, ai, meu Deus. É um caso sério. Isso aí tão bem, graças a Deus. Tudo bem. É água pra lá, água pra cá. E esses aí, como é que estão? Tá tranquilo? Aí. Não, aí, vou abrir um pouquinho aqui. Pra poder eles sair aí. Mas mais tarde vão ter que voltar. Né? Mais tarde vão ter que voltar. Fechar aqui. Né? Aqui. Pronto. Aí. Aí. Tem água, tem comida. Aqui é pra eles acostumarem aí. Esse bichinho aí. Olha lá. Entendeu? Devagarzinho eu chego lá. Ai, Jesus. Hoje eu tô cansado. Hoje eu tô cansado. Olha lá os pintinhos lá. Tem água. Tem um farelozinho ali, eles já comeram. Tá tudo tranquilo. Aí, ó. Comeram. Pronto. Ali tá faltando água. Eita, danado. Um ovo aqui, ó. Quem era esse ovo? Eita! É brincadeira. É um ovo aqui, ó. Tem que pegar. Botar água pra esses cabos aqui. Água pra esses cabos aqui. Eita, danado. Não é fácil não, hein? Quem cria galinha não pode sair dentro do galinheiro, não. Ô, danado. Ah, ali, já derrubou a água. Aí, ó. Derrubou a água. A galinha já choca aqui. Choca aqui. Quietinho aí, rapaz. Cadê você? Passa pra fora. Você, o que é que tem embaixo? Tem um ovo aqui. Bota aqui. Vou baixar aqui, sabe? Vou baixar isso aqui, porque aqui eu fecho e abro. Pronto, deixa eu ver se tem mais ovo. Passa pra fora. Vai. Vamos comer. Tem galinha choca. Esse outro faltando água aqui. Vou ter que lavar esse negócio aqui, ó. Botar água pros bichos. Eita, meu Deus. É, rapaz. Que a galinha é bom. Mas vou dizer, vamos, quanto mais trabalho. Quanto mais trabalho, é assim, né? Eu vou deixar o celular ali. E vou pegar água. Pra encher ali o vaso. Pera aí, viu? Tá me vendo aí? Tá me vendo, né? Tá me vendo aí? Venho já. Pera aí, venho já. Vou encher de água, vou encher a água, olha. Sei...
Quando você sai, que volta, você que cria galinha, quando chegar, primeiro que vai fazer, olha a água. A água. Aí, ó. Água. Olha a água, a água, olha a água. É, agora eu vou olhar a água dali, vou olhar a água dali. Peraí, viu? Vou olhar a água dali. A água dali, ó. Vou olhar agora. Ai, deixa eu ver como é que tá. Tem água, tem água. Tá bem. Ali tem água ali. Ah, tudo bem. Os bichinhos estão bem. Deixa eu olhar aqui. Ai, ai. Deixa eu ver. Esse aqui tá faltando um pouco de água. Aqui tá acabando. Botar mais água. Aí, ó. Acabou. Tá água. Eita, meu irmão. Bote água aí pra suas galinhas. Hein? Bote água. Hein? Não é fácil, não. Segura a onda aí. Vem já, viu? Ei, rapaz. Botei água pros pintos ali. Pintinho ali, peraí, viu? Os pintinhos pequenos batendo os pintinhos pequenos. Olha. Olha aí. Olha aí. Vamos entrando. Bora entrando aqui. Vem, vem. Entra, entra. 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 Eita. Olha que da mãe trabalhoso. Fica aqui, rapaz. Entra. Entra. Entra, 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 pronto. Acho que não tem mais nenhum, não. Tem mais algum aí? Tem mais algum? Tem não. Entraram tudo. Pronto. Fechar aqui, ó. Né? Aí, fiquem aí, tem água aí. Viu? Pelo amor de Deus. Esse aí também, tem água, já botei água. Tá tranquilo. Olha lá o gigante como tá, ó. Ah, é. Pegando a galinha de raça, o gigante, ó. Tá vendo? Ai, Jesus. Agora, vou olhar aqui. Esse aqui tá tranquilo. Esse aí. Esse aqui. Agora eu vou lá
Olha os que tem lá. Deixa eu ver. É, acho que eu levei água pra lá. Vamos olhar lá. Vou fechar aqui esse portão. Aí. Aí, rapaz. Ei, garoto. Vamos olhar aqui. Temos ali. Olha aqui. Tem água. Tem comida ali, a pintinha. O casal aí tá tranquilo. Aqui. Aí. Esse aqui tá tranquilo. Tem água ali, tem comida. Tem um franguinho bola. Franguinha. Aí, ó. Não levante não, pra comer. Aí, ó. Aí, ó. Ah, veio beber água, não foi? Aí, tá vendo? Aí, ó. Não venha não. Isso, não venha não. Fique lá morrendo de sede que você vê. Aí, isso. Vem beber água, rapaz. Aí, ó. Se esforce. Muito bem. Sai daí, deixa ele beber água. Aí, ó. Tá vendo? Eita, porra. Isso aqui tá seco de água. É, seco, seco, seco. Nem a lama tem. Vou lavar pra poder botar água pra eles. Aí. Água. Água, água, água. Tem milho, tem água. Esse tá faltando água. Tem milho, vem já. Né? Deixa eu lavar esse aqui. Vou lavar esse aqui e vem já. Tá vendo aí, pessoal? Água, água. Saí de manhã, botei água pra todo mundo. Cheio de água. Mas o calor tá tão grande aqui que ainda não tem água suficiente. Aí eu vou lá pegar água e volto já. Valeu, pessoal.